Brasil empatou com a Espanha! Shrek! Assaltaram o Brasil nesse jogo! Quem abriu o placar foi a Espanha com o Rodri de pênalti. Detalhe, nem foi pênalti, hein? Aí a Espanha fez o segundo com o Olmo. Esse foi um golaço com direito à caneta no Beraldo. Tava 2-0, eu já tava pensando que o Brasa iria levar uma goleada. Mas o goleiro da Espanha deu a bola pro Rodrigo. E ele fez um golaço por cobertura. Depois o 9 do Hexa entrou no jogo e fez o gol do empate do Brasil. Endrick tem muita estrela, mas aí inventaram outro pênalti pra Espanha. E o Rodri converteu, mas no último minuto teve pênalti pro Brasil. Aí o Paquetop fez uma linda cobrança para evitar a derrota do Brasil. Santiago Bernabéu. Brasil e Espanha sem VAR. Ele já tava na maldade, cara.